Até a mão. Nós vamos comer da casa que o Daniel fez. Então, pra que, qual é o público? É gosto de da vida na dança. Yuli! Quer dizer, vem! Ó! Ó, pra que segura? Mas ensinou, agora não vai ser se pode cantar, nem por causa da... Se ensinou! Tipo, como ele gostar. Peraí, se ele pensa em tirar, tá se dando. Kkk. E aqui de pá. Ei, menina, Vai,